para tentar a defesa, no meio do gol o goleiro do Vasco, o Gabigol já está autorizado pelo árbitro da partida, partiu para a bola, Gabigol partiu, bateu, é gol! Gol do Flamengo! Gabigol no Maracanã! Explode, nação! Agora, foi provocar a torcida do Vasco da Gama. Que aí o Gabigol poderia levar um engradado pra casa. Porque o que voou de copo e de garrafa em cima do Gabigol, na comemoração, a lá Gabigol em frente à torcida do Vasco, foi uma barbaridade. E a confusão continua lá. A polícia interveio. Estão tentando invadir o gramado, Zé Manuel. É, Thiago Asmar na frente. O Flamengo 1-0, Thiago. É, complementando aí o Viga. A confusão toda acontece porque o Gabigol, ele vai naquele jeito dele e faz a comemoração, fazendo muque, fazendo a comemoração característica dele para a torcida do Vasco. O Gabigol, ele para diante da torcida do Vasco, faz a comemoração e aí começam a arremessar copos, garrafas. E os jogadores do Vasco foram tirar uma satisfação com o Gabigol. E é nítido ali, a gente vê pela imagem. Eles falando, vai comemorar do outro lado. Comemora para a tua torcida, não comemora para a nossa. E agora está uma confusão, jogaram o alambrado que fica ali atrás para que não haja entrada de torcedores no gramado. Torcedores não tentando invadir, mas meio revoltado, jogando o alambrado para dentro do campo. Gerou-se essa confusão por causa da comemoração do Gabigol. E a gente sabe que o Gabigol é isso, o Gabigol é um cara que provoca, é um cara polêmico. Fez a comemoração ali diante da torcida do Vasco, gerou essa confusão, mas agora a confusão já está mais... Agora a segurança já atuou ali. Teve a confusão depois do gol do Gabigol. Ele faz o gol, vai fazer a comemoração dele, né? Lá pra torcida. Só que ele vai na frente da torcida do Vasco. E aí começam a arremessar copo, garrafa. Os jogadores do Vasco vão pro Gabigol e falam: pô, vai comemorar lá. Vai comemorar pra sua torcida. Eu digo o seguinte: eu acho que no jogo o Gabigol também ouve pra caramba a torcida do Vasco. A zoeira tem que ter. Eu acho que violência não precisa. Agora, o Gabigol sempre faz a comemoração dele. Escuta pra caramba. Como que se o Nenê for fazer um gol, ele pode muito bem, como já fez algumas vezes, botar a mãozinha no ouvido pra torcida do Flamengo. Eu acho que isso faz parte do clássico. Acho que esse lado, provocação saudável, faz parte. Agora, a torcida do Vasco ficou revoltada. Jogaram alambrado pra dentro do gramado. Aí, realmente, isso não pode acontecer.